Só vocês praticarem isso aqui, ó. É menor. Cromatizar isso aqui, ó. Ok? Você vai juntar a parte que eu passei. Bom, agora eu vou mostrar pra vocês um segredinho que eu uso pra deixar a música mais swingada. Pra não ficar uma coisa tão constante. Porque essa música nilopolitana, se você não tocar uma forma swingada, vai ficar sem graça. Tá bom? Então não adianta eu passar as notas direitinho, os acordes pra vocês. E não passar o principal, né? Começando pelo fole. A música, o tempo é esse. Não é isso? Então, você vai fazer isso aqui, ó. Da ba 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 da ba